Começa agora o Som da Rua. Apresentação Elcio Herbert Neto. Só aqui na Roquete Pinto, a rádio que liga ao Rio. Olá, como vai? Esse é o Som da Rua com o melhor da música que os cariocas escutam a céu aberto na cidade. Meu nome é Elcio Herbert Neto e hoje a gente tem o prazer de receber o movimento cultural Roda de Samba do Barão. É a tradição da minha Vila Isabel no estúdio da Rádio Roquete Pinto. Vocês sabem, a nossa prioridade é a música, então com vocês, Roda de Samba do Barão. Pô, legal. É um prazer aqui. Vamos lá. Vamos de Noel Rosa. Vamos lá? Vamos embora? Salve, Noel! Pode ser, Henrique. Vamos lá. Quem nasce lá na vila nem sequer vacila ao abraçar o samba que faz dançar os galhos do arvoredo e faz a lua nascer mais cedo. Em Vila Isabel, quem é bacharel não tem medo de bamba. São Paulo dá café, Minas dá leite e avião, Isabel dá samba. O sol na vila é triste, samba não assiste, porque a gente implora. Sol, pelo amor de Deus, não vem agora que as morenas vão logo embora. Eu sei tudo que faço, sei tudo que faço, paixão não me aniquila, mas tenho que dizer, modéstia à parte, meu senhor, eu sou da vila, samba do Barão, mas tenho que dizer, modéstia à parte, meus senhores, eu sou da vila. Sou da vila, movimento cultural Roda de Samba do Barão. Eu sou da vila, eu sou da vila. Henrique Vasconcelos no violão, Andrezinho do Cavaco no cavaquinho, Beto Timbó no tantã, PC Corrêa, pandeiro, reco-reco, movimento cultural Roda de Samba do Barão, aqui na Rádio Roquete Pinto. O Som da Rua tem o prazer de comemorar os 10 anos dessa roda de samba tradicional, é tradição da Vila Isabel. E vamos de mais música, né? Vamos sim. Podemos cantar agora Paulinho da Aba, Ney Silva, Trambique, na aba do meu chapéu. Pode ser aquele dó, né? Aquele partido alto bonito. Aba do meu chapéu, você não pode ficar. Meu chapéu tem aba curta, você vai cair e vai se machucar. Na aba Do meu chapéu, você não pode ficar. Meu chapéu tem aba curta, você vai cair e vai se machucar. Como vai se machucar? Se eu compro a cerveja, você pede um copo e bebe logo. Se eu peço cigarro, você pede um. Você pede um. Quando vir um salgado, sim, eu come tudo. Parece que nunca comiu. No meu modo de ver, tu é um 71. Um tremendo 71. Eu não nasci pra coronel. Coronel, saia da aba do meu chapéu. Não nasci
chapéu, você não pode ficar. Meu chapéu tem aba curta, você vai cair e vai se machucar. Na aba Do meu chapéu, você não pode ficar. Meu chapéu tem aba curta, você vai cair e vai se machucar. como vai se machucar? Lá na tendinha do Zé do Caroço. Será que o senhor não se lembra? Eu paguei a despesa, ficaste com troco. Até hoje não me devolveu. Olhe bem que a massa está te sacando. Como está? De repentemente o bicho tá pegando. Como o bicho tá pegando? É que eu sou do bairro de Noel. Seu nome é Vila Isabel. Tá saindo da aba do meu chapéu. Sou do bairro de Noel. Eu sou do bairro de Noel. Seu nome é Vila Isabel. Vai saindo da aba do meu chapéu. Na aba Do meu chapéu, você não pode ficar. Meu chapéu tem aba curta, você vai cair e vai se machucar. Na aba do meu chapéu, descendo, você não sem pode olhar pra ficar. Meu chapéu Devagarzinho. tem aba curta, você vai cair e vai se machucar. na aba. Aba do meu chapéu, Alô, Terreirinho, você não pau da pode bandeira, ficar. Caminho Central. Meu chapéu tem aba curta, você vai cair e vai se machucar. Você não pode ficar. Meu chapéu tem aba curta, você vai cair e vai se machucar. Roda de samba do Barão aqui no Som da Rua da Rádio Roquete Pinto. Que prazer receber vocês. Pessoal, conta um pouquinho dessa história de 10 anos que completa agora uma década. O PC vai contar pra gente como aconteceu, como tem acontecido, os desafios nós conhecemos bem, nós que estamos acostumados com os músicos de rua, nós que curtimos a rua aqui no Som da Rua, mas contem essa história bonita pra gente. Pô, legal. Primeiro, agradecer à Rádio Roquete Pinto, ao programa Som da Rua, a você, Elsa, a todos os ouvintes, as ouvintes aqui, todos presentes, né, por esse espaço, por abrir esse espaço, por esse programa tão importante nessa retomada cultural, né, e trazendo realmente o som da rua, o som que fala a verdade, né, não só do samba, mas do rap, do hip-hop, do circense, do teatro. Né, e para a gente é muito prazeroso estar aqui, podendo contar nossa história de 10 anos. Né, tivemos todos esses problemas da pandemia, né, comemoramos 10 anos em 2021, mas por esses motivos todos tivemos que fazer algumas apresentações remotas, fizemos algumas lives, e agora nessa retomada a gente quer tacar dentro, botar a praça de novo, que a roda de samba se apresenta na Praça Barão de Drummond, foi Praça constituída histórica para a Zona Norte do Rio, uma praça que mistura a história da cultura popular, a história das grandes escolas de samba daquela região, e é uma área em que o samba do Barão, o movimento cultural Roda de Samba do Barão, fincou a sua bandeira e que é o território de vocês. Isso, e tem muita importância histórica, né? Abolicionista, né? O próprio bairro de Vila Isabel já tem toda essa história, né? E junto com Beto Timbó, com Hugo Batera, Luciano Bom Cabelo, Marcelo Moraes, há 10 anos atrás a gente via que a praça estava assim, sem ações culturais, né? E resolvemos levar esse projeto para lá, que vai além de uma roda de samba. O importante é que a gente passa hoje ações sociais, contemplem a comunidade, os moradores do bairro, com programas de excelência, com coisa de qualidade, né, trazendo cidadania, fomentando cultura, conhecimento, para que eles tenham mais amor àquela região que é tão importante para a cultura popular da cidade do Rio de Janeiro. Importante para o Brasil. E vamos celebrar a Vila Isabel, vamos celebrar o samba aqui no Som da Rua. Mais música, por favor. Legal. Lá a gente cantou Noel Rosa, Martinho da Vila, né, que são populares do bairro, ícones do nosso bairro. O Henrique vai cantar também samba, que a gente canta Jorge Aragão, Zeca Pagodinho, o André também. Então, Henrique, fica à vontade, escolhe um bom samba e cante pra gente. Henrique faz parte do nosso movimento. Vamos lá, boa tarde a todos os ouvintes. Vou fazer um negócio do Martinho aqui, é um Lá menor.
está em você o que o amor tirou. Ele vai nascer e há de ser sem dor. Eu hei de ver você ninar, ele dormir, hei de vê-lo andar, falar, sorrir. Eu hei de ver você ninar, ele dormir, fazê-lo andar, falar, cantar, sorrir. E depois, quando ele crescer, vai ter que ser homem de bem. Vou ensiná-lo a viver onde ninguém é de ninguém. Vai ter que amar a liberdade, só vai cantar em tom maior. Vai ter a felicidade de ver um Brasil melhor. Vai ter que amar a liberdade, só vai cantar em tom maior. Vai ter a felicidade de ver um Brasil melhor. Eis amor, gostaria que tu soubesses o quanto que eu sofri ao ter que me afastar de ti. Não chorei, não chorei, como louco eu até sorri, mas no fundo só eu sei das angústias que senti. Sempre sonhamos com mais eterno amor. Infelizmente eu lamento, mas não deu. Nos desgastamos, transformando tudo em dor. Mas mesmo assim eu acredito que valeu. Quando a saudade bate forte, é envolvente, eu me possuo e é na sua intenção. Com a minha cuca naqueles momentos quentes em que se acelerava o meu coração, em que se acelerava o meu coração, em que se acelerava o meu coração. Salve Martim da Vila. Salve Martinho, salve Viva Samba do Barão. Martinho da Vila. Como vocês ouviram agora há pouco, os artistas de rua sofreram muito nos últimos 2 anos com as restrições para aglomerações em apresentações públicas. A pandemia impediu que houvesse aglomerações e isso teve impacto na vida dos músicos. Vocês sabem muito bem o que permitiu o retorno de todas essas atrações a céu aberto. Foi a vacinação. Converse com as pessoas que ainda não se vacinaram. Não se esqueça de acompanhar o calendário de imunização da sua cidade e ouça a ciência para poder curtir boa música. E é isso que a gente está fazendo agora, curtindo boa música com o movimento cultural Samba do Barão. Isso aí, legal. Vamos mais uma música. Mais uma vez agradecendo a você, agradecendo ao Som da Rua. Todo mundo ligadinho, vamos acompanhar
nas redes sociais, que é um programa de muita importância realmente para essa retomada, como eu falei anteriormente, né? E foi muito bem-vindo, numa hora certa, com atitude e podendo mostrar o trabalho de quem realmente está ali na rua, tentando gerar cultura, gerar renda, porque as rodas de samba, os movimentos culturais de rua geram renda também, informais, e importante, além de trazer ações de cidadania, civilidade, e trazer a família de volta para ocupar os espaços públicos. Né? Nós que agradecemos, queremos que o movimento esteja na rua, que o som esteja na rua, e é com vocês que o som vai para a rua. Vamos sim, vamos escolher. Andrezinho, pode ficar à vontade. Vamos embora. Andrezinho é de Nilópolis, mas está sempre em Vila Isabel com a gente, fazendo Isso, som. a galera já me acolheu aqui, é muito imenso, é um prazer imenso estar com essa rapaziada aqui da Barão, satisfação imensa. Eu que já sou fã da rádio também, ouvinte já há muito tempo, então é uma honra estar aqui fazendo esse samba, ainda mais com essa rapaziada É honra da nossa. Barão. O som da rua. Vamos lá. Não, ninguém faz samba só porque prefere. Força nenhuma no mundo interfere. Sob o poder da criação. Não precisa estar nem feliz nem aflito, nem se refugiar no lugar mais bonito, em busca da inspiração. Oh não, oh não, não. Ela é uma luz que chega de repente, com a rapidez de uma estrela cadente, e acende a mente e o coração. Faz pensar que existe uma força maior que nos guia, e está no ar, bem no meio da noite ou no clarão do dia. Chega a nos angustiar, e o poeta se deixa levar por essa magia, e os versos vem vindo e vem vindo a melodia, e o povo começa a cantar laraiá, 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 laraiá. Oh não, ninguém faz samba só porque prefere. Força nenhuma no mundo interfere. Sob o poder da criação. Não precisa estar nem feliz nem aflito, nem se refugiar no lugar mais bonito, em busca da inspiração. Oh não, oh não, não. Ela é uma luz que chega de repente, com a rapidez de uma estrela cadente, que acende a mente e o coração. Faz pensar que existe uma força maior que nos guia, e está no ar, bem no meio da noite ou no clarão do dia. Chega a nos angustiar, e o poeta se deixa levar por essa magia, e os versos vem vindo e vem vindo a melodia, e o povo começa a cantar laraiá, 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 laraiá,
Batista Nogueira Júnior e Paulo César Pinheiro. Isso aí. João Nogueira, nosso saudoso vizinho da galera de Vila Isabel, né? Isso. O Clube do Samba foi fundado no Meier, Isso. na região do João Nogueira, e é muito legal ter essa representatividade da Zona Norte aqui conosco no Som da Rua, com o movimento cultural Roda de Samba do Barão. O som tá bom demais. Vamos de mais música? Vamos sim. Pode fazer mais uma, Andrezinho? Pode ser. Lá Vamos a lá. gente tem uma diversidade legal, foi como você falou agora do João Nogueira, né? E a Portela, né? João Nogueira Portelense, é madrinha da Vila Isabel, né? Da Escola de Samba de Vila Isabel. Então está sempre todo mundo agregado ali, e o movimento tem esse negócio, a gente canta um jongo. Quem não é muito conhecedor do samba e das escolas de samba pode até confundir ao ver um integrante com a camisa da Portela e da Vila, né? Isso A aí. diferença é o tom do azul. O tom do azul, é isso aí. É. Luiz Carlos da Vila, que não era de Vila Isabel, e sim de Vila da Penha, Verdade. também já falava dessa tonalidade do azul. Né? Depende da cor do céu. Isso, muito legal, valeu. O Som da Rua. Vamos nós. Vamos de Mangueira, então. Um pouquinho de Noé Rossi. Ou melhor, Cartola. Quem disse que ela foi minha? Se fosse seria a rainha, que sempre vinha aos sonhos meus. Minha, ela não foi um só instante, como mentiam as cartomantes, como eram falsas bolas de cristal. Minha, repete agora essa cigana, lembrando os fatos envelhecidos que já não ferem mais os meus ouvidos. Barão. Quem disse que ela foi minha? Se fosse seria a rainha, que sempre vinha aos sonhos meus. Minha, ela não foi um só instante, como mentiam as cartomantes, como eram falsas bolas de cristal. Minha, repete agora essa cigana, lembrando os fatos envelhecidos que já não ferem mais os meus ouvidos, que já não ferem mais os meus ouvidos, que já não ferem mais os meus ouvidos. Movimento Cultural Roda de Samba do Barão aqui no Som da Rua. Vale resgatar um pouco da história dessa galera. Eles foram beneficiados com a Lei de Incentivo ao Aldir Blanc. Alô, autoridades, a gente precisa de política pública para a cultura no Rio e no Brasil. Essa discussão vale muito a pena. Nós temos que fincar o pé e forçar, né, que o poder público preste atenção, que é cultura, mas é economia, é segurança. Conversamos um pouquinho sobre isso antes do programa. Vale ressaltar também que, por conta da pandemia, a roda parou de acontecer. Eles fizeram 3 lives com artistas famosos, como Pretinho da Serrinha e Xande de Pilares. E agora, pessoal, é o ouvinte da Rádio Roquete Pinto que está tendo o prazer de ouvir o movimento cultural Roda de Samba do Barão. Se não está rolando ainda lá na praça, rola para você. Então aumenta o som. Isso aí.
Nós esperamos voltar agora nesse mês de maio, estaremos juntos aí com a retomada, tudo direitinho. Para Tivemos comemorar essa década. essa década, presencialmente, abraçando todo mundo se confraternizando. Tivemos nessas lives também o Moacir Luz, Velha Guarda Musical de Vila Isabel, Grupo Toque de Arte, Canta Canta Minha Gente, que é o Raonia da André, que são netos do Martinho. Que legal. Muito legal. E convidando todos, assim, que retornarmos à praça, o Som da Rua vai ser transmitido ao vivo de lá. Oh, que Vai coisa ser um lance boa! legal, poder receber vocês, todos os ouvintes da Rádio Roquete Pinto. Fica mais à vontade também, pode ir. Vamos lá, vamos cantar um negócio do Candeia? Isso, legal. Hoje é manhã de carnaval, ao esplendor, as escolas vão desfilar garbosamente. Aquela gente de cor, com a influência de um rei, vai pisar na passarela, salve a portela. Vamos esquecer os desenganos que passamos e ver a alegria que sonhamos. Durante o ano damos o nosso coração, alegria e amor a todos sem distinção de cor. Mas depois da ilusão, coitado, negro volta humilde barracão. Mas depois da ilusão, coitado, negro volta humilde barracão. Negro acorda, é hora de acordar, não negue a raça. Faça toda manhã dia de graça. Negro não humilhe, nem se humilhe a ninguém. Todas as raças já foram escravas também. E deixa de ser rei só na folia, e faça da sua Maria uma rainha todos os dias. E cante o samba na universidade, e verá que seu filho será príncipe de verdade. Aí, então, jamais tu voltarás ao barracão. Aí, então, jamais tu voltarás ao barracão. Negro acorda, é hora de acordar, não nega a raça. Faça toda manhã dia de graça. Negro não humilhe, nem se humilhe a ninguém. Todas as raças já foram escravas também. E deixa de ser rei só na folia, e faça da sua Maria uma rainha todos os dias. E cante o samba na universidade, e verá que seu filho será príncipe de verdade. Aí, então, jamais tu voltarás ao barracão. Aí, então, jamais tu voltarás ao barracão. Jamais tu voltarás ao barracão. Jamais tu voltarás ao barracão. Salve, Candeia. Grêmio Recreativo de Arte Negra e Escola de Samba Quilombo. Candeia criou esse movimento para formar toda uma geração de pensadores negros, da cultura negra, da cultura de matriz africana no Brasil, e vejam no que deu. Estamos melhores representados hoje com
a Academia Brasileira de Letras com Gilberto Gil, vejamos de maneira positiva tudo o que tem acontecido, a gente pode ver sempre o copo meio cheio ou meio vazio, né? Então, estamos avançando. A Rádio Roquete Pinto transmitiu a posse do Gilberto Gil na Academia Brasileira de Letras. Então, salve Candeia, salve a cultura negra e salve o movimento cultural Roda de Samba do Barão. Eles estão batendo palma, mas a palma é para eles, porque o som tá bom demais, é o som da rua. Vamos para aquele som lá que desce a 28 de setembro. Beleza, vambora. Seguro tudo se for conquistado, seguro tudo se for bom demais, seguro pra seu namorar, segura a menina, rapaz. É pra você. Segure tudo que for conquistado, segure tudo que não for demais, segure o braço do seu namorado, segure a menina, rapaz. Canta, canta, minha gente, deixa a tristeza pra lá. Canta forte, canta alto, que a vida vai melhorar. Canta, canta, minha gente, deixa a tristeza pra lá. Canta forte, canta alto, que a vida vai melhorar. E que a vida vai melhorar. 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 Na minha casa todo mundo é bamba, todo mundo bebe, todo mundo samba. Minha casa todo mundo é bamba. É pra você. Todo mundo bebe, todo mundo samba. Na minha casa não tem hora pra entrega, não se fala do alheio, não se liga pra cantiga. Na minha casa não tem bola pra intriga, não se fala do alheio, nem se liga pra cantiga. Macumba lá na minha casa, tem galinha preta, tem chifre, a ladainha lá na minha casa, tem reza bonitinha e cantiquinha pra comer. A ladainha lá da minha casa, tem reza bonitinho, canjiquinha pra comer. Mas dinheiro, pra que dinheiro? Se ela não me dá bola, Em casa de batuqueiro. quem fala alto é pior. Mas dinheiro, Pra que dinheiro se ela não me dá bola? em casa de batuqueiro, só quem fala alto é melhor. Tudo que quiseres te darei, amor, menos meu amor. Darei carinho se tiveres a necessidade, e peço a Deus para lhe dar muita felicidade. Infelizmente só não posso ter-te para mim, coisas da vida, é mesmo assim. Embora saibas que me tens tão grande adoração, eu sigo a ordem, ela é dada no meu coração. Nesse romance existem lances sensacionais, é mais te dar meu amor. Já mais dinheiro, pra que dinheiro se ela não me dá bola? Em casa de batuqueiro, só quem fala alto é viola. Mais dinheiro, Pra que dinheiro porque ela não me dá bola. Em casa de batuqueiro, só quem fala alto é viola. Mas em casa de batuqueiro, quem fala alto é viola. Mas na casa de batuqueiro, só quem fala alto é O som da rua, há 100 anos, o meio de comunicação mais afetivo chegava ao Brasil. Em 2022 é comemorado o centenário do rádio no país e a Rádio Roquete Pinto preparou uma programação especial para você. Afinal, foi o intelectual Edgar Roquete Pinto que protagonizou o feito histórico de trazer toda essa tecnologia para o público brasileiro. Ficou curioso para saber o que vem por aí? Então fique atento às nossas atrações e continue ligado nas nossas redes sociais. O papo tá bom, a música tá boa, é o movimento cultural Roda de Samba do Barão, lá da Praça 7, da Praça Barão de Drummond de Vila Isabel. Eu queria que vocês contassem pra gente um pouquinho
como tem sido, PC, a retomada daquela região. Conversávamos aqui com o Beto Timbó, com o PC, com o resto da galera, sobre o quadrilátero do samba, sobre a rua Torres Homem. Que bacana ver florescer em Vila Isabel novamente um movimento cultural, uma vida noturna. Isso é muito legal, e a gente também tem que parabenizar os empresários que, com toda essa crise financeira que a gente está vivendo, da pandemia e por outras situações, né, eles estão tendo a coragem de continuar investindo na cultura. Aquele quadrilátero ali tem aberto oportunidades para diversos grupos, não só de samba, mas de outras vertentes musicais, de outro viés musical, e isso é muito importante, né, que venha transbordar isso para 28 de setembro, que ficou um pouco esquecida nesse todo esse período, antes mesmo da pandemia. A gente tem a Escola de Samba Vila Isabel, que é uma potência, não só para o bairro, e fazer essa retomada, né? Voltar que a quadra seja da gente, do povo, que as praças ali ao redor sejam do povo, que a gente possa trazer moradores de outras localidades, receber visitantes, como o bairro boêmio de Vila Isabel tem esse histórico, né? É uma região muito rica, o Renascença, com o Samba do Trabalhador ali perto, na segunda-feira. Sim. A quadra do Salgueiro, para quem não conhece, fica a 2 ruas. Mangueira, né? A Mangueira, na outra ponta da 28 de setembro. Sim. Então, não é à toa que o movimento cultural Roda de Samba do Barão traz tanta coisa boa pra gente, né? O Beto cria lá da bateria do Trambique, o Trambique que é um padrinho da roda junto com o Martinho. A gente tem um privilégio de ter 2 padrinhos de peso, o mestre Trambique e o Martim da Vila. Que honra, hein? E a nossa madrinha, que é a Analimar, a filha do Martinho, né? O Beto Timbó veio da bateria Mirim, teve essa ideia também, agrega a bateria, ele traz os meninos lá hoje, né? Os meninos lá que ele continua tendo acesso, continua trabalhando com eles, né, Timbó? E nós temos também um projeto que se chama... É um movimento também, trazendo cultura, que é o Quizombinha. Que legal. Que é através da Analimar, a gente montou a escola de samba Mirim, que é o Quizombinha. É um bloco carnavalesco, que era do Martinho, dos anos 80, 70, né, PC? Isso. Da família Martinho. E a gente está lá, apoiando esse projeto lá. Que fantástico. Para quem não sabe, Kizomba foi o grande samba que concedeu à Vila seu primeiro título. É um marco da história do samba da Avenida, né? É o marco maior, a meu juízo, da Vila Isabel. E a gente tem o prazer aqui de conversar com gente que não só acompanha, curte e toca, mas que vive essa vida cultural na Vila Isabel. Então não vamos perder a oportunidade, vamos ouvir mais música boa. Vamos cantar Kizomba, então, em homenagem ao Kizombinha? Vamos lá. Vamos lá nessa. Andrezinho, aquele cavaco de carro de som. PC. Alô, Luiz Carlos da Vila, lá do céu. Para não perder aqui, Jonas. vamos falar dos compositores, né, PC, de Kizomba. Luiz Carlos da Vila, Jonas, né? Rodolfo. Luiz Carlos da Vila, Jonas... O enredo do Martinho, Rodolfo. né? Que é enredo esse... Exatamente. Foi, A Rússia era presidenta. Porque as pessoas pensam que o samba de Kizomba foi composto por Martinho. Não. Sim. Martinho foi o autor do enredo, não do samba. Então vamos nós de Kizomba, Festa da Raça, 1988, Vila Isabel, campeã. Em homenagem ao saudoso mestre Bug, primeiro ano dele, primeiro campeonato, primeiro estudante de ouro, a bateria da Vila Isabel. Um grito forte dos palmares que correu terras, céus e mares, influenciando a abolição. Zumbi valeu! Zumbi valeu.
temos mais uma lua, graças a Deus, com o som da rua, iluminando todas as rodas de samba, todos os eventos de rua, dando essa mão, dando esse colo, nesse momento tão importante de acolhimento social, cultural. Kizomba, a Festa da Raça, Rodolfo Jonas e Luiz Carlos da Vila, samba brilhante de 88, é o som da rua com história, é o som da rua com música, com cultura, com movimento cultural, samba do Barão. Pessoal, o que vocês prepararam pra gente agora? Bom, a gente vai cantar, Andrezinho vai cantar um samba, pode ser um samba lá de Nilópolis, que a gente agrega todas as bandeiras, pode ficar Isso. à vontade. Vamos lá, minha querida escola. A diversidade e a inclusão Com tem que estar certeza. presente. Em todas. E Oi, irmãs. E como eu falei antes, o som da rua é mais uma lua de Luanda iluminando todo mundo. Uma Que honra. assim seja, que assim seja. Vamos lá, PC. Fica à vontade. Que também é azul e branco, né? Beija-flor de Nilópolis. É ela, maravilhosa e soberana, de fato nilopolitana, és a morada desse meu país. É você. A deusa da passarela, que faz o meu cantar feliz. Ela, um festival de brasa em plena pista, é um sorriso aberto do sambista, ao ecoar do som de um tambor. Beija-flor, minha escola, minha vida, meu amor. Beija-flor, beija-flor, minha escola, minha vida, meu amor. Vamos ver se ela, maravilhosa e soberana, de fato neopolitana, és a morada desse meu país. Ela, a deusa da passarela, que faz o meu cantar feliz. Ela, um festival de prata em plena pista, é um sorriso aberto do sambista, ao ecoar no som de um tambor. Beija-flor, minha vida, meu amor. Beija-flor, beija-flor, minha vida, meu amor. Beija-flor, Beija-flor, minha vida, meu amor. Beija-flor, minha vida, meu amor. faz um samba. Já falaram muito de azul e branco nesse lugar. Vamos falar um pouquinho da verde e branco lá da Zona Oeste? Vamos sim. Minha escola de coração. Alô, Zona Oeste! Vamos cidade! Mostrando a minha identidade, eu posso falar a verdade a essa gente, porque eu sou da mocidade independente. Mostrando a minha identidade, eu posso falar a verdade a essa gente, porque eu sou da mocidade independente. Mas boa noite, meus senhores, sambistas e compositores, e até mesmo bacharel. Samba é o meu ideal. Sou natural de Padre Miguel. Sou do tempo do Distrito Federal, onde o Rio de Janeiro
falar a verdade a essa gente, porque eu sou da mocidade independente, mostrando a minha identidade. Eu posso falar a verdade a essa gente, porque eu sou da mocidade independente. Lá vem a bateria da mocidade independente. Não existe mais quente, não existe mente. É o festival do povo, é a alegria da cidade. Salve a mocidade, salve a mocidade, salve a mocidade, salve a mocidade. O mestre André disse outro dia: ninguém segura a nossa bateria. Padre Miguel é a capital da escola de samba que faz o melhor pro carnaval. Salve a mocidade, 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 salve a mocidade. Henrique Vasconcelos no violão e no vocal agora nessa música, Andrezinho do Cavaco, que também cantou com a gente no cavaquinho, PC Corrêa no pandeiro, no reco-reco, Beto Timbó no tantã. É o movimento cultural Samba do Barão. Como que o ouvinte da Rádio Roquete Pinto encontra vocês nas redes sociais, os arrobas, os perfis? Contem pra gente. Isso aí, a gente tem o nosso canal no YouTube, né? Movimento Cultural Roda de Samba do Barão. As lives que fizemos estão todas disponíveis lá. A galera pode curtir, dar aquele like, mandar um comentário. Temos o Instagram, @Samba do Barão. E o nosso Facebook, Movimento Cultural Roda de Samba do Barão, o Legítimo. E convidando a todos para irem à praça, para poder abraçar a gente. A melhor maneira de nos encontrarmos, beber uma cerveja gelada, um bom refrigerante, um bom tira-gosto e curtir uma boa música e atividades culturais. Já que o Samba do Barão pontuou como o pessoal pode encontrá-los, né, nas redes sociais, eu vou indicar para vocês também, para vocês que estão sintonizados na nossa frequência 94.1, para que vocês conheçam as nossas redes sociais. Lá tem programas, entrevistas, vídeos completos. Assim vocês podem ficar por dentro de tudo que já aconteceu e das novidades da nossa programação. O Facebook é Rádio Roquete Pinto com 2 T's e hífen. O Instagram é @Rádio Roquete, tudo junto. E você encontra a gente também em youtube.com/Rádio Roquete Pinto 94 com 2 T's e sem espaço 94 numeral. Vamos nessa, pessoal. Estamos chegando ao fim, mas dá tempo de mais uma. Legal. O Beto Timbó tem um recado para toda a comunidade lá de Vila Isabel. Toda a comunidade de Vila Isabel. Lembrando que agora em maio, se Deus quiser, voltamos às nossas atividades na Praça 7. Convido a vocês e as essências para curtir nosso samba maravilhoso. E vem novidade aí. Opa, lá estarei, lá estarei. Junto com a Roquete Pinto. A gente vai conseguir Opa! fazer um som da rua ao vivo lá. Isso é um sonho, isso é um sonho. Maneiro, Vai ser fantástico. Então. E a Que gente vai assim botar seja. a faixa lá, Nova Lua de Luanda. Vai ser isso aí. Que assim seja, que assim seja. O Valeu. som da rua, Rádio Roquete Pinto. A gente tem sempre, todo evento, a gente termina com um samba tradicional, sempre aquele mesmo samba, que é a Garoa, que também é um samba do Ney Silva Trambique, Paulinho Daba, que é meu tio também, já está lá no andar de cima olhando a gente, e a gente sempre termina com essa galera toda cantando em volta. Então vamos com esse samba aqui. Mais uma vez agradecendo a Roquete Pinto, som da rua, a todos os ouvintes, as ouvintes aqui presentes, o pessoal que está lá do outro lado do dial, lá escutando. Muito obrigado, uma honra sempre. PC, um abraço especial para a velha guarda de Vila Isabel. Opa! É o nosso irmão, Elcio da velha guarda, gente boa. O Elcio Filho, é o Elcio Filho. Isso aí, todos os amigos lá. Vila Isabel, não chove à toa, chuva forte lá na vila é garoa. Vila Isabel, não chove à toa, chuva forte lá na vila é garoa. É garoa, é garoa, é garoa, é garoa. Tempestade na vila, o que é?
garoa, garoa. Mas lá não pode chover, porque o samba está lá. É um pagode na praça, é outro no boulevard. No terreirinho também tem gente a batucar. E no jardim tudo bem, tem sempre gente a cantar. Alô, Pau da Bandeira, Morro do Macaco, Garoa, Caminho Central, garoa. tempestade na vila, o que é? Garoa, garoa. Se liga no trajeto, olha só. Descendo mais um pouquinho, eu chego no bambuzal, onde a rapaziada é maneira e a malandragem é legal. Subindo pela pedreira, eu chego lá na Mangueira. Tô lá no alto do morro, tô lá no pau da bandeira. É garoa! Lá não tem negócio de chuva forte, não. Garoa, Tempestade na vila, o que é? garoa, garoa. Tempestade na vila, ela é. Alô, Praça 7, 28 de setembro, Torres Homem, Luiz Barbosa. Samba do Barão. Alô, Vila Isabel, alô, velha guarda da vila, alô, Miro Ribeiro. Assim nós encerramos o programa O Som da Rua de hoje. Obrigado pela companhia ao longo dessa hora de muita música boa. Muito obrigado, Diego Felipe, nosso operador. Agradecemos também aos artistas que prepararam toda essa festa aqui no auditório da Rádio Roquete Pinto. Obrigado, Movimento Cultural, Roda de Samba do Barão. Esperamos vocês na próxima terça-feira com mais músicos que aproveitam o cenário da cidade para levar mais cultura aos cariocas. Agora vocês ficam com o painel do craque Jorge Ramos. Até lá! Você ouviu o Som da Rua. A apresentação Elcio Herbert Neto. Aqui na Roquete Pinto, a rádio que liga ao Rio.